Olha só, pessoal. Cheirando flor em flor aí, ó. Isso aqui é pra enxertar, né? É pra dar fruta aí, ó. O besouro. Ó a frutinha aqui, ó. Que lindo, né? É isso aí. Legal. Tem um cheirinho tão bom, sabe? É maracujazinho. Bom, a gente aqui chama de maracujazinho do mato, né? Quando tá madurinho é bem gostoso, é docinho. Isso aí, gente. Olha o sol. Solzinho. Sol. Sol pra vida. A rua aqui tá crescendo, hein, gente? A minha rua tá crescendo de casa. Oi, gente. Oi, oi, oi. Essa sou eu. Menininha magra. Olha só, pessoal. Sou magra, tá? Olha. Oi, menino. Bom dia. Tudo bom, menino? Eu nunca mais vi você, meu menininho. Ai, gente, que coisa mais linda. Eu amo cachorro, sabe? Coisa linda. Olha, tá cheia de flor, ó. Coisa bonita aqui, ó. Aí. Oi, menino. Vai fazer caminhada mais eu, meu coração. Vai. Ah, vai. Ah, sim, vai. Olha. Casa dos meus tios. Do primo, de primo. Aqui é tudo família. Só bênção. Família é bênção, gente. Ó. Ó, gente, como eu sou magra. Minhas canelinhas. Peneizo um pouco minhas canelinhas. Olha. O que é que o gado come aqui, hein? Nada. Nada vezes nada. Mas é assim mesmo, né? Ó. Eu acho bem lindo esse cantinho, gente. Olha. Paraízinho. É lindo, né? Perfeito. Cheio de coqueiro. A lua. A lua tá ali ainda, ó. Em cima. O céu. A gente pensa que o céu é tão pertinho, né? E é longe. E as coisas de Deus é um mistério, né? Deus faz as coisas perfeito. Maravilhoso. Que pena que a gente não sabe cuidar nem zelar, né? Que muitos desmatam, né? Faz queimadas para tudo isso acontecer, né? O clima muda, mas é assim mesmo, né? Olha os pássaros cantando.
Cada pássaro tem seu cântico, né? Não é? Que lindo cantando. O cachorro passou aqui e a coruja saiu gritando, viu? O medo. A ver se tem algum filhote, né? Chácara aqui bonita. E aí, pessoal, se estiver gostando, dá um joinha, compartilhe, ative o sininho para me ajudar, deixe cartinha, que eu retorno, né? Aí o bom do sítio é isso, ó. Muito pé de fruteira. Olha que coisa linda aí. Laranja, né? Deus benza. Carregado de laranja. Cachorro. Ô menina! Onde vai, moço? Isso aí, pessoal. Vamos voltando, né? Minha caminhada é assim. E é isso aí. Um forte abraço. Obrigado, né, por assistir meus vídeos. E fiquem todos com Deus. Né? Se gostou dessa aventura, dá um joinha. Como eu já falei. Ultimamente eu tô fazendo os vídeos meio longos, né, pessoal? Mas é assim mesmo. Qualquer coisa, né? Se não estiverem gostando do conteúdo, podem falar. Eu não tô gostando, posso até melhorar, né? Eu faço o possível, né? Pra deixar o meu registro aqui do meu dia pra você. Forte abraço para todos, fiquem todos com Deus. Fui.